querem fazer isso? Aquele fragmento é a razão desse lugar chamar Zona Morta. A gente precisa, Hawthorne. É um sinal. É, mas um sinal que diz Zona Morta. Já passei por todas, EME. Até que é charmosa. Nada mais turístico do que uma floresta sombria e assombrada. Diz aí. Mas não era pra não guardiões saírem da cidade. O fato é o seguinte. Regras da cidade deixam de valer quando você deixa a cidade. Ninguém passa além dali. Pelo menos ninguém que esteja a fim de voltar. O sinal já era. Você ouviu alguma coisa? Estamos sob ataque. Essas coisas eram decaídos. Sucateiros de outro mundo. Eles veneram máquinas. O fragmento do viajante. Aí está ele. Igualzinho à nossa visão.
a gente assustou eles. Me leva até o fragmento. Trazidos aqui. Eu não chego tão perto assim da luz do viajante desde que... Você está sentindo? Segura o seu capacete. Está sentindo? A luz está de volta. A gente está de volta. Vamos lá, guardião. Acender eles.